Pedro lembrou-se do que se tinha passado na véspera e disse a Jesus: Olha, mestre, como secou a figueira que amaldiçoaste? Respondeu-lhe Jesus: Tende fé em Deus. Em verdade vos declaro: tudo o que disser a este monte, levanta-te e lança-te ao mar. Se ele não duvidar no seu coração, mas acreditar que suceda tudo o que disser, ele obterá esse milagre. Por isso vos digo: tudo o que pedirdes em oração, crede que o tendes recebido e ser-vos-á dado. Mas quando vos puserdes de pé para orar, perdoai se tiverdes algum ressentimento contra alguém, para que também vosso Pai que está nos céus vos perdoe os vossos pecados. Mas se não perdoardes, tampouco vosso Pai que está nos céus vos perdoará os vossos pecados. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Então nós vemos nessa passagem do Evangelho, ele se divide em três partes. A primeira, a maldição da figueira. A segunda, purificação do templo. E a terceira, fé em Deus e poder da oração. Vamos falar rapidinho, um pouquinho de cada um. A maldição da figueira. Jesus teve fome. Foi até aquela figueira, estava cheia de folhagem, bonita, e não encontrou fruto. Quantas vezes também nós olhamos para as pessoas, olham a aparência, vê as pessoas belas, bonitas, maravilhosas, mas o coração não tem fruto algum. Não rende fruto. Só vive trazendo coisas ruins no coração. É necessário que nós sejamos portadores de boas obras, que o nosso coração carregue coisas belas e maravilhosas. A segunda parte, purificação do templo. Jesus expulsa os vendilhões, aqueles que vendiam, que compravam, os trocadores de moedas do templo, porque ali não é lugar de comércio, e sim um lugar de oração. Hoje nós entramos na igreja e parece mais um mercado de peixe. Muitas pessoas ali conversando, batendo papo, dando risada, sendo que deveríamos todos estar com os olhos voltados a Deus. Naquele momento, nós estamos no lugar sagrado. Não é um local de bate-papo, de conversinhas, de historinhas, mas sim é um lugar que a gente abre o coração a Deus, tanto de início quanto no final da missa. Tem gente que até mesmo no meio da celebração está de conversa um com o outro e atrapalha aquele que vai para rezar. Que nós possamos nos colocar em nosso lugar e perceber que a igreja é um local de oração, um local de respeito, aonde nós deveríamos, portanto, abaixar a cabeça e conversar unicamente com o Senhor. A terceira parte fala fé em Deus e poder da oração. Então, Pedro diz a Jesus que a figueira que ele amaldiçoou, ela secou. Então, Jesus diz a Pedro: tende fé em Deus. Se tiveres fé, direis a esse monte: arranca daqui e planta-te no mar, ele vos obedeceria. Muitas vezes a nossa fé não é tanto. Nós dizemos que temos fé, mas quando parte alguma coisa para que a gente possa valorizar a nossa fé, parece que desaparece. Nós começamos a colocar em dúvida. É momento da gente colocar tudo nas mãos de Deus e permitir que Ele seja sempre o Senhor da nossa vida. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo e para sempre seja louvado. Amados irmãos e irmãs, que possamos todos nós ter uma sexta-feira abençoada, na alegria e na glória do Pai. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.